vencer um jogo se a gente não der o nosso máximo, se a gente não fizer a nossa força máxima. Isso eu aprendi e não tem jeito. A gente pode deixar fazer tornar o jogo se tornar fácil, né? Mas se a gente se entregar ao máximo, se a gente entregar o nosso máximo, fazer a nossa força máxima. Se não for assim, não existe maneira de vencer, rapaziada. Não tem como vencer. Então vamos fazer o nosso máximo, entregar o nosso máximo pra gente conseguir sair daqui hoje com a vitória, rapaziada. Atenção aqui, rapaziada. Sucesso pode ser definido de várias formas. John Wood, treinador americano aí, ganhou 10 títulos de basquete. Fala que sucesso é a paz de espírito. Do alto rendimento é cada um dar o seu máximo. Pra ter essa paz de espírito, cada um tem que dar o máximo. Isso aí. Vamos lá pra cima agora, caralho! Vamos dar o máximo! Vamos voltar pra cá. Não sei como vai estar o jogo, vamos voltar pra cá, recuperar. Ouviu, professor? Voltar mais 50 minutos e dar o máximo! Aí, voltar pra cá com 6 pontos, caralho! Vamos! 1, 2, 3, pela vitória, pela atuação, pela reação, né? A reação ela não foi só do jogo passado para esse, ela foi dentro do próprio jogo, né? Depois do que a gente passou a semana passada, sofreu um gol no início como nós sofremos, né? E reagir da maneira como nós reagimos é um bom sinal, é um sinal de que a gente tem força para chegar, né? Nós não somos nem tão bons quanto acharam na primeira rodada, nem tão ruins quanto acharam na segunda. E novamente vamos falar que nós somos bons, mas nós vamos ter o pé no chão, os pés no chão. Nós sabemos que nós vamos ter que jogar no limite. Foi falado isso, né, antes do jogo, e foi esse limite que levou a gente à vitória, né? Foi esse limite de todos, quem não aguentou, quem foi no máximo ali teve que sair, quem entrou colaborou demais para essa vitória. Então tá todo mundo de parabéns. É um grupo, é coletivo, é um time, tem que jogar assim.